Naquele tempo, Jesus disse aos príncipes dos sacerdotes e aos fariseus, por meio de parábolas: O reino dos céus é comparável a um rei que celebra as bodas do filho. Enviou seus servos para chamar os convidados, mas eles não quiseram vir. Enviou outros ainda, dizendo-lhes: Dizei aos convidados: Já está preparado o meu banquete. Meus bois e meus animais cevados estão mortos. Tudo está preparado. Vinde às bodas. Mas, sem se importarem com aquele convite, foram-se, um a seu campo, outro para seu negócio. Outros lançaram mão dos seus servos, insultaram-nos e os mataram. O rei soube de tudo isso e indignou-se em extremo. Enviou suas tropas, matou aqueles assassinos e incendiou-lhes as cidades. Depois disse a seus servos: A festa está pronta, mas os convidados não foram dignos. Ide às encruzilhadas e convidai para as bodas todos quantos achardes. Espalharam-se eles pelos caminhos e reuniram todos quantos acharam, bons e maus, de modo que a sala do banquete ficou repleta de convidados. O rei entrou para vê-los e notou ali um homem que não trazia a veste nupcial. Perguntou-lhe: Meu amigo, como entraste aqui sem a veste nupcial? O homem não proferiu palavra alguma. Disse então o rei aos servos: Amarrai-lhes os pés e as mãos e lançai-o nas trevas exteriores. Ali haverá choro e ranger de dentes, porque muitos são os chamados e poucos os escolhidos. Pelo Evangelho da Divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus caríssimos irmãos, em nosso Senhor Jesus Cristo, as duas leituras da missa de hoje soam como palavras bem fortes à nossa consciência. Parece até que elas são dirigidas diretamente a cada um de nós, e de fato o são. São Paulo aos Efésios não estava se dirigindo a pessoas que estavam longe de Deus, não estava falando, se dirigindo a pessoas que estavam vivendo uma vida desordenada, entregue à orgia, entregue ao pecado, mas ele estava falando a fiéis que já frequentavam, vamos dizer assim, como uma linguagem de hoje, já frequentavam a missa, já tinham sido batizados, que já tinham recebido o nosso Senhor no coração por meio da Eucaristia, da Sagrada Comunhão. E a primeira palavra que bate forte está logo no início da carta, desse trecho da carta: renovai. Renovai vem lá do verbo renovar, tornar uma coisa nova ou recuperar a pureza, a limpeza de uma coisa. Renovar um móvel, pintar, lixar, tirar a poeira. E essa palavra é dura,
porque ele está dizendo: renovai, pois, a inspiração do vosso entendimento para revestir-vos do homem novo. Todos nós fomos revestidos, a palavra revestir aqui aplicada ao batismo, ela não é uma palavra que nos machuca, não é? Ela é uma palavra que nos enche de alegria. De fato, todos nós fomos revestidos de um homem novo. Só não combina com a palavra renovar, porque renovar significa que a gente deixou o homem novo ficar empoeirado, ficar envelhecido, ficar enferrujado. E isto não é bom. Não é bom porque é um sinal de que não cuidamos de nossa alma com toda a dedicação e com todo o empenho que deveríamos fazer. Menosprezamos, às vezes, as coisas espirituais. E aí, a poeira da preguiça, a poeira de deixar Deus para segundo plano, a poeira de querer esconder-se debaixo das aparências, daí a poeira do orgulho, que impede a humildade, atrapalha a nossa vida. E aí vem uma segunda palavra, até mais dura, por causa do advérbio, vamos dizer assim, do adjetivo, do substantivo, melhor, que vem em seguida dessa palavra: renunciai à mentira. Espera aí, ele não estava falando de pessoas que já iam à igreja, de pessoas que já eram batizadas, de pessoas que já participavam da missa, que já comungavam, e ele está mandando estas pessoas renunciar à mentira? Como é isso? Eu me lembro, quando era jovem, agora já não sou mais jovem, quando era jovem, 16 anos, 15 anos, a época era que os jovens que acabavam se afastando da igreja usavam cabelo comprido, os homens. Eram cabeludos, gostavam, não é? De andar com o cabelo todo desordenado, todo despenteado, com roupas todas avacalhadas. Essa era a moda, mas era também um sinal de que a pessoa tinha se afastado da religião. Isso para os homens. As mulheres, não, cada um deve ser, não tem muita gente com a minha idade, então não sei como é que era no seu tempo lá, você se lembre. Eu lembro um pouquinho também. Eu tenho irmã, tive mãe. Então, quando um rapaz começava a frequentar a igreja, uma das primeiras coisas que ele fazia era cortar o cabelo. E de cabelo curto, não é? Fazia o pé da orelha, como se falava. Cortava o cabelo arrumadinho, ia para a missa com roupa social. Podia até ter calça jeans, mas na hora de ir para a missa, ia de calça social, ia de sapato social, de camisa social. Por que não? Porque é igreja. Você não pode ir para a igreja como você vai para um jogo de futebol. Você não pode ir para a igreja como você vai para o trabalho. Então, se tinha uma consciência. Na roça, ainda as pessoas guardavam uma roupa e diziam: essa é a roupa de ver Deus. Não, é? Não tinha muita roupa, mas aquela só usava no domingo. Roupa de ver Deus. Só que, enquanto a pessoa já trocava, o senhor: nossa, esse rapaz é católico agora. Esse rapaz frequenta a missa. Mas isto era bonito e era importante. Mas se não viesse acompanhado de uma verdadeira mudança interior,
se transformava, depois de um tempo, em um sepulcro caiado, ou seja, um sepulcro pintadinho de branco, mas lá dentro um corpo que está apodrecendo. Só que aqui é o contrário. O corpo estava bonitinho, bem arrumadinho, bem limpinho, mas a alma estava suja. Não haviam ainda renunciado a muitos pecados, não havia renunciado à mentira. Ficou numa fé de aparência. E é isto que São Paulo está falando para a comunidade de Efésios. É isso que São Paulo está falando para a nossa comunidade de Santa Cruz dos Lázaros. Vamos renunciar à mentira. Mas eu não minto. Cuidado, pode ter acabado de contar uma mentira. Devemos renunciar à mentira nas nossas conversas. Eu também não acredito que cada um fique mentindo descaradamente, mas quando começa uma discussão desnecessária, quando se começa a falar à toa, quando se conta muita fofoca, quando se perde muito tempo apenas na crítica dos outros, é impossível não fugir da verdade. Acaba escorregando numa mentira, acaba numa discussão para querer ter razão, sabe? Dando ênfase a uma coisa em vez de outra. E aí a mentira vai se tornando sofisticada, se transforma em hipocrisia, em cinismo, em fingimento. E isto vai corroendo a nossa alma por dentro. É como uma porta, um objeto de metal, que se você não proteger da água, uma gota de água que seja, que comece a escorregar dentro de um material de ferro, inevitavelmente aquilo vai, uma hora, enferrujar. Vai corroer o ferro. Mas era água. Pois é, a água corroeu o ferro. A mentira corrói a graça de Deus em nossas almas. E por isso São Paulo está nos dizendo que entre nós não pode haver a mentira. Mais ainda, devemos buscar nos lembrar em cada atitude da nossa vida, buscar uma santidade verdadeira. O que, que isso quer dizer, santidade verdadeira? A primeira pergunta que vem, por que existe santidade falsa? Existe uma santidade aparente? Existe essa que eu acabei de mostrar. Se você só fica no cabelo e na roupa, nada serve. É uma falsa santidade. É preciso mudar isto. É preciso que nós tenhamos consciência e um grande amor para com a verdade, de modo a somente falar coisas verdadeiras com o nosso próximo. E para não correr o risco de falar mentiras, para se dizer sempre a verdade, é necessário pensar antes de falar, ouvir com atenção, não menosprezar o próximo, saber colocar-se no lugar do outro e pensar que somos membros uns dos outros, porque pertencemos à mesma igreja. Temos a mesma fé. Onde termina a minha ação, começa a sua. E a minha ação está ligada a de vocês. E a sua está ligada do seu amigo, um com o outro. Se você mentir, você dá um tiro
na sua própria, no seu próprio pé. A gente, é uma frase popular, né? Nossa, o cara deu um tiro no próprio pé. Só de imaginar, ele fala, só pode ser louco. A pessoa dá um tiro no próprio pé, é louco. Porque ele vai arrebentar com o pé dele. Mas isso acontece em vida de comunidade. Ah, vou mentir para minha mãe. Não vai dar nada. Vai sim, meu amigo. Você está dando um tiro no seu pé. Você está destruindo a sua família. Você está destruindo a sua alma. Ah, vou contar uma mentirinha lá no meio dos meus amigos. Você está destruindo a amizade. Ah, eu vou dar uma mentidinha lá no confissão. Você está destruindo o perdão que você veio buscar. Está dando um tiro no seu próprio pé. Temos de amar a verdade e não deixar, depois São Paulo continua, não deixar que a cólera, a raiva, a ira tome conta de nós. Se eu perguntar aqui quem nunca ficou com raiva, olha, talvez só os nenês vão levantar a mão se entendesse o que eu estou falando. Não é? Passar raiva ou ter cólera faz parte da vida. É impossível você ficar indiferente se cair uma pedra no seu pé. Não dá para não dar um grito se você bater o martelo no seu dedo. Mas você não precisa deixar a cólera tomar conta. Não precisa xingar. Não precisa ofender. Não precisa agredir. São Paulo vai dizer, mesmo em cólera, não pequeis. Então ele reconhece, porque ele também tinha cólera. São Paulo, não é? Não era sangue frio. Ele era colérico, que é uma característica psicológica que todos nós temos. Todo mundo tem cólera, não é? Todo mundo é colérico, só que em graus diferentes. Tem gente que é totalmente dominado pela cólera, então ele primeiro sobe a 100 graus, e depois tem que se conter. Outros já são mais mansinhos, demora para esquentar, não é? Então, para cada pessoa tem uma própria personalidade. A gente entende também, é importante conhecer o outro, não é? Para ver se ele é colérico, se ele é sanguíneo, se ele é uma pessoa mais calma. Não é? Se ele é mais pacífico, então para um você tem que estimular. Pessoa parada demais, você tem que dar uma cutucada para a pessoa ir para frente. Mas a pessoa que é muito colérica, você tem que esfriar. Mas isso depende também da situação que nós nos encontramos, não é? Do trabalho que nós fazemos. Independente disso, São Paulo vai dizer, não pequeis quando estiver com cólera. Uma das soluções é, desculpe a expressão, mas ela é assim mesmo, ela é forte e a gente deve ouvir com humildade. Cale a boca. Na maior parte das vezes, quando a gente manda os outros calar a boca, não é porque a gente está com cólera. Mas se você falar, cale a boca para você mesmo, ótimo. Cale a sua boca. Vou ficar quieto, porque a cólera está ruminando na minha boca. A cólera está como uma ânsia, uma náusea que eu quero pôr para fora. A náusea eu posso e devo pôr para fora. Porque alguma coisa que está podre lá dentro, desculpa falar assim, é uma coisa que está podre lá dentro do seu estômago, e se pôr para fora, você vai melhorar. Mas, na alma, não. Na alma, você tem que conter e diluí-la. E diluí-la. Até ela ficar mansinha. E daí você fala, ó, isso que você está fazendo está errado. Eu não quero desta maneira. Não vai funcionar comigo. E não berrando, e não gritando, e não agredindo. Então,
Quando nós dominamos a cólera, nós adquirimos uma virtude da paciência, da humildade, não é? Reparem como começam as agressões. Em geral, quando um está gritando com o outro e quando um não consegue mais gritar mais alto, bom, vamos para o tapa. Vamos ver quem sai melhor no tapa. Aí, não é? Se é a mulher, pode apanhar. Se são dois homens, o que for mais forte vai ganhar. Ou se for uma mulher mais forte, não é? Ela vai dar um safanão na pessoa e não vai, mas vai resolver alguma coisa? Não. Ou a mulher, a mãe, né? Fica com cólera, vai corrigir o filho. Aquela correção que tinha tudo para pôr a criança no lugar certo, tira ela do lugar certo. Porque corrigir uma criança com cólera é sempre um ato de violência. É isso que talvez a lei não soube distinguir. Quando proibiu os pais de corrigir as crianças usando uma palmada, né? Isso é a lei dos homens, não é? Porque não soube distinguir. Mas um homem, uma mulher deveria saber distinguir. Eu vou corrigir meu filho, mas sem nenhuma cólera. E aí a criança vai compreender melhor o erro que ela fez. Porque do contrário, a criança vai dizer, ih, a mamãe está brava hoje. Como é que você sabe que ela já me bateu? Então, a criança não vai associar a correção ao tapa. Ele vai associar o nervosismo da mamãe ou do papai com a surra que ele levou. E ela vai corrigir o defeito? Provavelmente não. Ou quando muito, vai ficar apenas com medo de ser violentada fisicamente, maltratada. Isso vai criar uma pessoa revoltada e não uma pessoa bem instruída. São Paulo depois continua: não se ponha o sol sobre a vossa ira. Quando a pessoa está com ira, ele não está quente, está nervoso, está vermelho. Se você botar o sol em cima dele ainda, não piora? Não é assim que nós devemos fazer nas situações caseiras. Você já está nervoso, ou ele já está nervoso, ou ela já está nervosa, se ainda vai cutucar. E tem gente que faz, eu já ouvi muitas vezes pessoas falando isso, não é? Ah, vou irritar, está para vir? Vou irritar, vou cutucar mais ainda. Você vai botar fogo naquilo que já, a nossa linguagem popular, você vai jogar mais lenha na fogueira para queimar ainda mais. Mas o que, que vai queimar? A lenha? Não, vai queimar a sua alma, vai queimar a sua família, vai queimar uma amizade, vai queimar uma comunidade, vai queimar um país. E a destruição disto vai te levar aqui, a lugar nenhum. Então, deu ira, não esquenta a ira, tenta esfriar. Como eu falei, cala a boca. O meu bispo dizia, vai beber água. Porque a hora que você bebe água, você não consegue falar. A hora que você bebe água, você acalma um pouco, refrigera o corpo, e isso ajuda a refrigerar a alma. Não é? Sai de perto. Por fim, não deis lugar ao demônio. A nossa casa, a nossa alma deve ser templo do Espírito Santo. E a nossa casa deve ser um lugar abençoado, onde as pessoas que ali moram possam ter a graça de Deus. Se numa casa todos estiverem com a graça de Deus, o demônio não entra. Ah, mas tenho problemas. Todo mundo está na graça de Deus, mas ficamos doentes. Mas isso faz parte da vida. A cruz faz parte da vida. Isso não é problema. O problema é deixar o demônio entrar perto da sua casa. Deixar ele estar na mesa da comida. Deixar ele penetrar no quarto.
deixar ele ficar na sala, convidá-lo para roubar a graça dentro da sua casa. Não é? Porque ele faz isso. Deus só entra em nossa alma, só entra na nossa casa se a gente abre a porta, porque ele respeita a gente. Assim como ele quer ser respeitado. Ninguém diz para Deus o que ele tem que fazer. E, portanto, Deus, quando nos fez, também nos deixou esta liberdade. Na tua alma, na tua casa, entra quem você quiser. Se alguém entrar sem ser convidado, é ladrão, é intruso, é mal-vindo, não bem-vindo. Tem uma gravura muito bonita de Jesus batendo a porta de uma casa. Se você começar a reparar naquela pintura, a porta não tem fechadura. É como aquelas portas de casas antigas. Ela só tem tranca por dentro. O que significa isso? Que a pessoa do lado de fora não consegue entrar na casa. Ele está com um gesto de quem está batendo a porta. Está batendo a porta. Quem está lá dentro está ouvindo que alguém está batendo a porta. A pessoa pode ir até a porta, abrir, né, virar o trinco, abrir a porta. E a hora que vê quem é que está ali, diz, entre, seja bem-vindo. Jesus faz assim, o demônio não. O demônio bate a porta também. Você não abre, não é? Ele vai até a janela, ver se a janela está aberta. Aliás, antes de bater na porta, ele encosta para ver se a porta não está aberta. Os imprudentes que vão dormir com a porta aberta, não é? Que é o pai de família, a mãe de família, que vai dormir sem verificar se a porta está fechada. Tem de ir lá ver. Não pode ficar, não é? Confiante. Não, o dono da casa tem de verificar se a porta está fechada, se a casa está bem trancada. O demônio tentou, bateu a porta, você perguntou quem é? Ele não respondeu, eu não abro a porta. Alguém abre a porta? Você pergunta, alô, quem está falando? A pessoa não responde, você desliga. Ele tenta entrar pela janela. Ou ele tenta arrombar a porta. Ou ele tenta entrar por uma fresta. Por isso até o Papa Paulo VI dizia que o diabo entrou em forma de fumaça dentro da igreja e contaminou muitas pessoas. Preciso tirar esta fumaça, mas também na nossa alma isso pode acontecer. Não deis lugar ao demônio. De resto, não precisa ter medo de nada do demônio. Basta dizer, vai-te embora, Satanás. Aqui você não tem parte. Aqui você não manda em nada. Por quê? Porque em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, eu estou protegido. É assim. Não, mas não precisa de uma espada, não precisa de uma metralhadora, não. O demônio a gente combate aqui, ó. Palavra, coração. Se eu falar uma palavra de dentro do meu coração, que realmente seja verdadeira, ele não suporta a verdade, porque ele é o pai da mentira. Ele não suporta, não é, a palavra de Cristo, que é o caminho, a verdade e a vida, e por isso ele se afasta. Mas se você der lugar para ele entrar, ele entra. E quando ele entra, ele faz um grande estrago. Numa alma, numa família, numa comunidade, numa sociedade, num país. Na leitura do Santo Evangelho, como que completando tudo isso, o que nós vemos? Que havia um grupo de homens
que Nosso Senhor pensava com carinho sobre eles e os convidou em primeiro lugar para o banquete. Preparou um belo banquete, mas eles menosprezaram, eles rejeitaram, eles se revoltaram, eles se enraiveceram, eles até mataram quem foi convidá-los para uma festa. Imagina o que a gente iria pensar. Nós somos convidados para uma festa, a pessoa vem entregar um convite, não é? E a gente deu uma paulada, deu uma pedrada na pessoa, pôs ela para correr. O que nós iríamos pensar desta pessoa? Claro, iríamos ficar indignados. E Nosso Senhor diz, ele ficou indignado e por isso aplicou a justiça naquelas pessoas. Você não tinha o direito de matar ninguém. Você não tinha o direito de maltratar ninguém. Mas convidou outros para a festa. E nesses outros, nós podemos nos encaixar. Fomos convidados, fomos agraciados com o batismo e estamos na Igreja de Deus à espera da vinda do Senhor em definitivo. Mas, quando o Senhor chegou, havia um homem que não estava com a veste nupcial. Foi chamado depois, não é? Ele era igual aos outros, mas os outros se prepararam para ir ao banquete. Agradeceram o convite, tomaram banho, vestiram uma veste branca. Isso tudo é um símbolo, como é uma parábola, é um símbolo dos sacramentos, não é? Da confissão. Foi lá, se revestiu de branco. E aí estava na festa. E o Senhor entrou na festa e, de repente, notou que tinha um homem que estava com roupa suja, que não se preparou, que entrou de qualquer jeito. E ele ainda o tratou com bastante educação. Amigo, como entraste aqui sem a veste nupcial? Talvez essa seja a pergunta que devemos nos colocar muitas vezes na nossa vida. Porque muita gente pensa que ser católico é viver de qualquer jeito. Vai para a missa como se fosse para um baile, para um boteco ou para um lugar indecente. Recebe Nosso Senhor como se estivesse comendo um pedacinho de pão ou uma coisa qualquer. Não busca consertar a sua própria vida e acha que tanto faz, limpo ou sujo, arrependido ou não, todo mundo vai para o céu. Isso não é verdade. Todos são convidados para a festa, todos. Os primeiros rejeitaram, os segundos foram levados com uma graça muito especial, não é? E os terceiros, que é o caso deste homem, mas não de qualquer jeito, é preciso se preparar. Vamos suplicar a Nosso Senhor que nos ajude a crescermos interiormente a nossa vida espiritual, sem medo de dificuldades, sem imaginar que é uma coisa muito difícil, mas confiantes, não é, de que Nosso Senhor nos ouve, nos atende e nos ajuda a mudar. Por fim, foi justamente o que no introito da missa nós rezamos, lembrando o que Nosso Senhor disse a nós: eu sou a salvação do povo, diz o Senhor. Ele é a nossa salvação.
E é Ele que nos diz, em qualquer tribulação que estiverem, se me invocarem, eu os ouvirei. Eu serei para sempre o seu Senhor. Por isso, só nos resta dizer a Jesus, atendei, Senhor, a nossa prece. Ouve, porque nós inclinamos o nosso ouvido para vós e ouvimos as vossas palavras e as colocamos em prática. Que Nossa Senhora Aparecida nos ajude a dar este passo, a dar esta renovação espiritual em nossa vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo, que seja louvado Jesus e Maria. E buonanotte a tutti.